Isso, isso. Vai tomar no cu, velho. Vai se fuder, cara. Ah, mano, ele vai sair vivo. Deixa eu brincar com ele, peraí. Ah, tá, ó, oh, corre, fica correndo, fica correndo, fica correndo. Fica correndo, fica correndo, fica correndo. Corre, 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 corre. Vai se fuder, velho. Vai se fuder. Ele não consegue nem pegar. Caralho. Vai, paga, paga, paga. Vai, mata essa porra aí. Caralho, caralho, caralho. Caralho, demorou pra se matar. Eu tô tirando feijão, pô.